Olá, pessoal. Olá, pessoal, bom dia. Bom dia, pessoal, aí da Olá, turma do pessoal. Sol Bidu. Olá, pessoal, bom dia. Bom dia, pessoal, aí da turma do Sol Bidu. Bom dia aos pet lovers, bom dia a todos. Pessoal, tá me ouvindo bem? Gostaria que vocês me dissessem se vocês estão me ouvindo bem, por favor, se estão me ouvindo bem, digite o número 1. Se estão com algum problema aí, por favor, é o número 2. Tudo bem, pessoal? Bom dia a todos que estão chegando. Vamos chegando para a gente ter um bate-papo aí. Bom dia, Cássia, bom dia, Patrícia. Bom dia, pessoal. Vão se chegando. Vamos dar um tempinho para o pessoal chegar. O som tá bom para vocês? Por favor, se estiver bom, digitem o número 1 para eu saber que está tudo ok, que vocês estão me ouvindo bem. Obrigada, Sol. Tá ouvindo bem? Todos bem? Então, pessoal, estamos aqui hoje participando de uma live aí na semana. É a semana do Dia dos Namorados, que a gente está fazendo uma ação aí com a equipe do João Bidu para falar do tema de amor, tá? Então, o meu tema hoje é: você tem um amor de quatro patas? Gostaria que vocês me respondessem, dissessem aqui nos comentários se vocês têm um amor de quatro patas. Se vocês quiserem, podem me deixar o nome do amor de quatro patas de vocês, se é um cãozinho, um gatinho, um outro animal de estimação, por favor. Você tem um pet que é o seu amor de quatro patas? É isso que nós vamos conversar aqui hoje, né? Nessa semana do Dia dos Namorados, falando sobre amor e quebrando um pouco aquele paradigma, né? Do amor entre o casal, o amor entre um homem e uma mulher, porque hoje em dia, com essa vida corrida que a gente tem, muitas pessoas escolhem viver de um modo diferente, né? E por que não viver com um pet? É isso que nós vamos conversar hoje. Então, se você conhece alguém que tem também um amor de quatro patas, por favor, marque essa pessoa aqui nos comentários para que ela também participe. Para que ela troque uma ideia com a gente, para que ela escute o que nós vamos falar aqui hoje. Tá? Vamos agora na semana do amor, a semana onde a gente vai falar sobre essa energia do amor, conversar sobre o amor entre o tutor e o seu pet. Aqui, Karina colocando o nome dos cachorros, do gato, dos jabutis. Patrícia tem a Bela. Muito bom. Não tenho sorte nem de 2 anos, um de dois e um de quatro. Então, gente. Bom, antes de mais nada, deixa eu me apresentar. Meu nome é Solange. Eu sou veterinária e sou colunista da equipe do João Bidu, tá ok? E aí vocês vão estranhar, né? Mas o que uma veterinária está fazendo aqui na equipe do João Bidu? Eu sou veterinária holística, trabalho com terapias complementares. E justamente nesses estudos das terapias complementares, eu descobri que a astrologia pode ser uma ferramenta muito legal para a gente fazer a prescrição de florais, de bar.
de sais de homeopatia, de aromaterapia e outras questões aí que envolvem a saúde e o comportamento dos nossos pets, né? Então, tanto para uma questão emocional, uma questão comportamental, quanto uma questão de saúde, a gente pode fazer o mapa natal do animal e, a partir do mapa, estudar as melhores terapias para a gente tratar uma determinada questão, tá? Então, é sobre isso que eu escrevo nas colunas do João Bidu, sobre a astrologia animal, né? Os cães e seus signos, e como o animal é pura reação emocional, né, com relação ao seu tutor, a gente faz também uma comparação entre a lua do tutor e a lua do animal para ver como eles harmonizam, né? Um estudo bem interessante, bem legal, e que nos traz muitas informações a respeito do comportamento do animal, da maneira como ele age, como ele reage e como ele adoece, enfim, né? Então, esse é o meu trabalho aqui na coluna do João Bidu, tá ok? Então, eu vou pedir para vocês que gostam desse assunto, que gostam de pets, que têm os seus pets como animais de estimação e até mesmo como um amor de quatro patas, que curtam esta live, que compartilhem esta live e que marquem nos comentários o nome de outras pessoas que vocês sabem que também têm o seu animal de estimação como um amor de quatro patas, né? Ana Maria também está falando que tem um cachorro que é muito carinhoso. Luzia tem um gato de nome Félix. Bacana. A cachorrinha Fog da Sol. Legal, gente. É sobre isso que nós vamos conversar hoje. Estamos na semana dos namorados. E a equipe do João Bidu está fornecendo cupom 50 para vocês poderem ter acesso aos serviços e as lojas do João Bidu, com 50% de desconto nos mapas astrológicos, no mapa PET, inclusive, né? Temos agora os mapas PETs também na loja do João Bidu, você pode pedir o mapa do seu animalzinho com 50% de desconto, tá ok? E nas primeiras consultas que você fizer, você também recebe uns 50% de desconto. Vocês também podem abaixar o aplicativo Fortunica para fazer consultas, para fazer algum questionamento e conseguir uma consulta individual, tá ok? Bom, gente, voltando a falar aqui sobre o amor, na semana de hoje, na semana dos namorados, quebrando um pouquinho essa questão, né, de se comemorar o Dia dos Namorados com uma pessoa, com um parceiro, com uma parceira. Muitas pessoas hoje em dia não têm um companheiro, não têm um parceiro, não têm uma parceira, e não é por isso que vão deixar de comemorar o Dia do Amor, né? A gente sabe que o amor pode ser vivenciado de várias formas, de várias maneiras. Hoje a gente tem um exemplo bem claro disso no relacionamento entre as pessoas. Mas a gente também tem aquelas pessoas que preferem não se arriscar, digamos assim, num relacionamento interpessoal, né? Pessoas que preferem ficar sozinhas por uma série de questões, ou por já ter tido algum trauma e não querer passar por isso de novo. Pessoas que preferem não ter o trabalho de lidar com uma outra pessoa, porque não é fácil, né, o relacionamento no dia a dia com outra pessoa, com outro ser humano. E tem pessoas que, para elas, realmente não é uma questão vital, digamos assim, né? O relacionamento com outro parceiro. Preferem viver com a família de origem, preferem viver com amigos, ou preferem viver sozinhas, né? E a gente tem aquelas pessoas que preferem a companhia de um pet. E isso a gente vê que está aumentando muito nos dias de hoje, principalmente agora na pandemia. A gente viu um aumento muito grande do número de adoções, porque as pessoas precisam, né, buscar uma companhia. As pessoas se sentem muito solitárias, muito sozinhas, e muitas das vezes um companheiro pet
preenche o tempo dessas pessoas, preenche o vazio que fica. E mesmo na questão do amor, essas pessoas são preenchidas na companhia de um pet. Então, hoje em dia, mesmo na clínica veterinária, a gente percebe uma relação muito mais próxima dos tutores com os seus pets, né? Isso é algo assim que fica a olhos vistos. Realmente existe uma troca de amor entre o tutor e seu pet muito grande. E um vínculo muito grande nesse sentido. E às vezes, mesmo só por causa disso, as pessoas já consideram que isso é o suficiente para elas, né? Elas não precisam de mais do que isso. Então, por que não? Né? Se você fica bem sozinho, se você, por qualquer motivo que seja, não deseja constituir um casamento ou uma família, enfim, ou não quer compartilhar seu tempo com outra pessoa, o seu ambiente, o seu lar com outra pessoa, mas prefere fazê-lo com um pet, por que não, né? Os pets são animais muito amorosos, são animais muito receptivos, são animais que preenchem muito bem essa questão do afeto com os seus tutores, que interagem, que gostam de brincar, que gostam de estar perto, que gostam de sair para passear com os seus tutores, né? E isso, na verdade, é o que realmente importa, né? Se a pessoa se sente bem compartilhando com o seu pet, acho que é isso que importa, né? E já é o suficiente. Eu queria comentar com vocês a respeito de um trabalho feito por uma pesquisa feita por japoneses sobre a relação de amor que existe entre o pet e o seu tutor. E no final desse trabalho, eles chegaram à conclusão de que essa relação de proximidade entre os cães e os seres humanos foi acontecendo ao longo do tempo, né? Com o passar do tempo, esses animais foram ficando cada vez mais próximos do ser humano. E isso se deve ao fato de que eles dizem que o sentimento de amor do animal, o segredo do afeto de um cão, está em seus olhos. Então, o contato visual entre o cão e seu tutor, segundo o que eles relatam nessa pesquisa, eles chegaram à conclusão de que esse contato visual entre o cão e o seu tutor aumenta o hormônio do amor. Olha como isso é legal, né? É bonito. Aumenta o hormônio do amor. Tanto, o hormônio do amor é a ocitocina, né? Tanto no pet, quanto no seu tutor. Eles têm um aumento desse hormônio, ou seja, é o resultado desse contato visual. É o aumento do hormônio do amor. Então, eu acho que a gente não precisa nem falar mais nada, né? Com relação a isso. É um sentimento que realmente existe e que hoje, por incrível que pareça, esses pesquisadores, esses estudiosos, chegaram realmente a essa conclusão. Esse trabalho foi publicado na revista Science e diz que o contato visual mútuo entre cão e humano produz níveis altos de ocitocina, um hormônio que aumenta a confiança e a conexão emocional. E eu acho que é isso que essas pessoas realmente buscam, né? A confiança e a conexão emocional. E isso elas têm na vivência com o seu pet, com o seu animal de estimação, e que para eles já é mais do que o suficiente, né? Uma vivência que se basta por si só. Então, acho que a gente precisa compreender isso desta maneira. Acredito que muitos de vocês, pet lovers, também tenham esta sensação, né? Dizem que esse contato visual de cão e o seu pet equivale ao contato do olhar materno, né, da mãe para o seu bebê, o que deixa, assim, os cães num patamar muito alto, né, em consideração aos níveis de amor. Acho que isso já é bastante
bastante promissor, né? Acho que a gente não precisa nem falar mais nada com relação à questão amorosa. Gente, volto a pedir para vocês compartilharem, curtirem o vídeo, marcarem pessoas que vocês consideram que têm o seu pet como um pet, como um amor de quatro patas, que tem esse relacionamento realmente de afeto muito grande com seu animal, e que muitas vezes esse animal já supre, né, a questão emocional dessas pessoas, né? É importante a gente colocar que o amor, eu falei desse contato visual que corresponde ao contato de uma mãe com o seu bebê, mas que a gente tenha cuidado, né, quando a gente fala que os pets são nossos filhos, né? Porque eles, na verdade, assumem um papel de tanta importância, né, nas famílias, que as famílias acabam adotando este pensamento, mas isso pode não ser legal para o pet, né? Ele às vezes pode sentir que está assumindo uma posição muito difícil, muito importante dentro de uma família, e ele pode não se sentir à altura disto. E aí eles acabam desenvolvendo certos problemas, certas doenças de fundo emocional, né? Então é importante que a gente tenha o nosso pet como nosso animal de estimação, que a gente nunca se esqueça de que ele é um ser animal, que ele ocupa um lugar importante na nossa vida e que, em termos de afeto, ele nutre, muitas vezes, aquele espaço que as pessoas necessitam, né? E que, por muitas vezes, eles podem até substituir uma outra pessoa, mas eles continuam sendo um animal e, por isso, eles são tão encantadores, né? Tá ok? Gente, lembrando de novo, estamos na semana aí dos namorados, trabalhando a questão da energia do amor. Aproveitem o cupom AMOR50, peçam uma carta natal do seu pet, conheçam melhor o seu pet, você vai ver de que maneira ele age, como ele é, qual a personalidade dele, se bate ou não com o que você pensa. Como ele reage às emoções, né? Você vai ter acesso a uma série de terapias naturais para cuidar melhor do seu petzinho, para deixar ele mais equilibrado, né? Para que ele tenha uma vida mais plena, mais satisfatória, livre de doenças, que ele seja um ser equilibrado, né? Como a gente está dizendo, ele é um ser animal. Um ser energético, um ser que tem desequilíbrios energéticos também, e que você vai ter grandes dicas para cuidar desse serzinho individualizado através do mapa astrológico de nascimento do seu pet. Tá ok? Então aproveite a dica e faça o mapinha do seu pet, faça o seu mapa e compare os dois mapas. É um estudo bastante legal. Quem mais comentando aqui? A Ronda, Rosemaria, tem a Ronda, também a cachorra dela. Vou abrir mais comentários aqui. Se alguém tiver alguma pergunta que eu possa responder. Ok. Para quem quiser alguma coisa que eu possa responder agora, senão depois a gente pode continuar conversando. Andréia está falando que tem o seu tom amado. Edna, tenho três filhos de quatro patas, a Mel, uma poodle de 16 anos. 16 anos, já é uma vida, né, Edna? A Ronda, muito bem, gente. Fico feliz de ver que vocês estão aí compartilhando esses pets, o amor que vocês têm por eles. Realmente é um amor incondicional, né, que a gente desenvolve por esses pets. E que nessa semana ninguém precisa se sentir sozinho, ninguém precisa se sentir sem um parceiro, ninguém precisa se sentir diferente, né, por não sair para comemorar
em dupla esse Dia dos Namorados? Vocês têm um amor em casa que é incondicional, um amor que é satisfatório e que muitas vezes eles compartilham, né, com a gente os seus afetos, as suas brincadeiras, os seus brinquedos, de maneira tão natural, de maneira tão amorosa, né? A palavra realmente é essa. Quando eu falo em cães, principalmente, que são os que mais se relacionam em termos afetivos, assim, dessa maneira, eu costumo dizer que a palavra que a gente pode usar para eles é afeto, né? São seres muito afetivos e que, por isso, a gente deve... Por isso, a gente deve considerar sempre como um amor verdadeiro, como um amor puro, né? Melhor das palavras para a gente classificar esse amor dos pets para com os seus tutores é o amor puro, o amor sem querer nada em troca. Tudo que eles querem é uma brincadeira, é um carinho e mais nada. Então, gente, vamos realmente valorizar esse relacionamento, esses sentimentos que são trocados entre o pet e o seu tutor. Para que essas pessoas fiquem bem, não se preocupem. Se o outro amor tiver que vir, ele virá, mas eu acho que quando a gente não espera nada, as coisas vêm quando a gente menos espera e vêm de uma maneira mais tranquila, né? Então, para essa semana, vocês considerem muito o seu bichinho de estimação, o seu relacionamento com eles, a troca de carinho, a troca de afeto, porque é um amor puro e verdadeiro, né? É como diz aquela letra, o que eu gostaria de deixar para vocês aqui hoje, é a letra de música do Milton Nascimento, Paulo e Bebeto, onde ele fala, né? Qualquer maneira de amor vale a pena, qualquer maneira de amor vale amar. Isto vale para o nosso relacionamento com os pets. Né, para as pessoas que não têm o namorado para passar esse dia dos namorados, para aquelas pessoas que já chegaram à conclusão de que realmente para elas não vale a pena, de que elas preferem estar assim, que elas ficam melhor assim, que elas têm menos problemas, né, na convivência com outra pessoa e, na verdade, elas preferem evitar a convivência com outra pessoa. Nada melhor do que um pet para assumir esse lugar, para assumir esse compromisso, para nos dar amor e para receber o nosso amor também, né? Alguém querendo falar alguma coisa? Então, de novo, pessoal, vamos ficar atentos aí. Olha o link do Amor 50 para vocês obterem as promoções aí nos atendimentos com a equipe do João Bidu, na loja do João Bidu. Os mapas, qualquer mapa com 50% de desconto. Peça o mapa do seu pet, conheça melhor o seu amiguinho de estimação, o seu amor de quatro patas. Conheça a maneira dele ser, dele reagir. Se ele tiver alguns problemas de doença, alguns problemas emocionais, conhecendo o seu animal, você vai conseguir cuidá-lo melhor, cuidar para que ele mantenha um certo equilíbrio emocional, inclusive, né? Para que ele tenha desenvolva uma qualidade de saúde. Então aproveite e peça o mapa do seu pet. Baixe o aplicativo Fortúnica para você fazer suas consultas com os especialistas da equipe do João Bidu. E para quem quiser me encontrar, eu estou no Instagram. O meu nome é Solange. Eu estou no Instagram como Solange Sesteiro, _ Vet. E tem uma página no Facebook chamada Aura Vet. O meu trabalho procura ser totalmente individualizado, com a carta natal do animal,
para indicação de florais, de aromas e de sais de homeopatia, para tratar qualquer desequilíbrio que seja físico, emocional e mental do seu cão. Ok? Bom, se alguém tem mais alguma dúvida, minha gatinha escorpiana, muito amorosa e exige muita atenção. Exatamente, né, Aline? Os animais também exigem atenção. Essa é uma questão interessante para a gente colocar também, né? Que eles dão muito amor, mas também, por vezes, dependendo da personalidade do pet, ele exige atenção. Então, a gente tem que ter esse tempinho para dedicar a eles. Essa atenção para preencher esse espaço na vida deles também, para que eles não adoeçam, né? Porque senão eles também podem vir a adoecer por essas questões emocionais. Então é importante realmente você saber que a sua gatinha escorpiana exige atenção, ela gosta disso e ela necessita disso, né? Karina dizendo que ela e seu cão cresceram juntos, foram 6 anos retribuindo amor de um para o outro. Muito bem, cara. Isso que é importante. Enquanto a gente tem os animais, né? Que a gente pratique essa questão emocional do amor, de trocar esse sentimento com o animal. Porque o animal e o seu tutor, falando energeticamente, de dois seres, né, energéticos, eles trocam energias entre a aura de um e a aura de outro. Então, essa questão do amor é realmente uma questão energética, uma troca de energias entre auras. E muitas vezes o animal, ele doa esse amor todo que alimenta o campo energético do seu tutor, né? É um estudo bem interessante, bem legal, onde a gente vê que existe transmissão de energias. E através da comparação dos mapas, inclusive, da sinastria entre o tutor e o seu cão, a gente pode perfeitamente saber onde eles harmonizam, onde eles não harmonizam, onde existe essa troca de energias que complementam a aura de um e de outro, né? Isso é uma verdade. São pesquisas, estudos muito interessantes e que a gente pode fazer. E procurando sempre atingir também os ideais dos animais. Cada um tem uma necessidade particular, né? E que a gente, claro, sempre procura atender de modo a deixar esse animal também satisfeito, né? Com essa troca de carinho, essa troca de amor e essa necessidade emocional que ela seja de mão dupla, né? Que ela seja trocada aí entre um e outro de mão dupla, que os animais também precisam desse carinho, né? Então, gente, era o que eu tinha para dizer para vocês hoje. A Alice também dizendo que adora os seus bichos. Era o que eu tinha para dizer para vocês hoje, que vocês tenham uma feliz semana do amor. Independente de ter um namorado ou não, que essa semana seja uma semana de amor, uma semana da gente parar para pensar nessa questão do amor com os nossos pets, de como eles compartilham desse amor com as pessoas, com os seus tutores, de como eles realmente se alimentam desse amor também, né? Então a gente precisa ver se a gente também está sendo complacente com esse animal, né? Fornecendo a ele o amor que ele também precisa, né? Essa troca que para ele também é importante. Tá ok? Então fiquem aí hoje com a música do Milton Nascimento, Paulo e Bebeto. Pensem nessa questão do amar vale a pena. Qualquer que seja esse amor, qualquer maneira de amor vale, qualquer maneira de amor vale a pena, qualquer maneira de amor vale amar. E se você é sozinha com o seu amor de quatro patas, ou sozinho com o seu amor de quatro patas, e isto lhe é suficiente, então sejam felizes, curtam bastante, vivenciem bastante essa relação afetiva entre tutor e pets. E é isso que eu tinha para dizer para vocês hoje, tá ok? Espero encontrar vocês nas minhas colunas.
Escrevo uma coluna toda semana sobre a astrologia e os pets, a relação dos tutores e seus pets. Espero que vocês acompanhem a coluna, interajam, comentem e me falem um pouquinho desse amor que vocês têm pelos seus pets, ok? Obrigada, então. Espero vocês uma próxima oportunidade. Muito feliz, muito agradecido de estar falando, conversando com vocês a respeito desse assunto, que é um assunto tão legal, tão bonito, tão importante na relação entre o pet e o seu tutor. Ok? Um bom dia, então, final de semana maravilhoso para vocês. Até a próxima.